Agradecer a todos que estão me ajudando, os jornalistas que estão me ajudando a divulgar. Eu queria agradecer a todos e eu li todos os comentários, só que não deu tempo de responder porque eu tô muito cansada, tá? Muito obrigada a todos que estão me ajudando mesmo, que fizeram eu levantar essa bandeira mais alto do que já tava. Somos uno. Somos todos. Somos Anonymous. Somos Legión. No perdonamos. No olvidamos. Espérenos.